Nunca estudei para o TOEFL. Onde eu começo? Calma. Você já começou. Você está aqui, então você já começou. Eu vou te sugerir que você pegue uma aula minha sobre TOEFL, que tem tanto no módulo de graduação, eu acho que ela está também no módulo de mestrado. Mesmo que você não vá aplicar para graduação, você pode usar essa aula, tá, gente? Porque TOEFL é para tudo, né? Comece por lá, porque eu dou uma explicação geral da prova inteira, de todas as sessões, como que você estuda, como que cada questão funciona. Então, comece por lá. E aí já emenda, como que eu monto um cronograma de estudos? A minha sugestão, estudar todo dia, ter contato com a língua e com a prova todo dia é importantíssimo. Gente, faz uma diferença no rendimento, em como, quão rápido vocês vão aprender, que ajuda demais. Agora, qual que é o segredo? Todo dia você fazer sessões inteiras, ficar 2, 3, 4 horas estudando, sejamos sinceros, é inviável, né, gente? Então, não queima largada, não. Não vai tentar estudar 5 horas por dia. Começa fazendo uma coisa por dia. Então, assim, vou fazer um texto de reading, vou fazer um listening, e aí depois você vai adicionando. Vou fazer um reading e um listening. Pronto, já deu aí, sei lá, meia hora, 40 minutos de estudo. Aí, tá rendendo ainda? Beleza, você coloca mais uma coisinha de uma sessão. Mas não tenta estudar horas e horas seguidas, o estudo para de render. O importante do estudo é você conseguir entender o que que você está acertando, o que que você está errando, corrigir direitinho. Então, monta um cronograma com habilidades diferentes. Então, assim, se você for fazer mais de uma coisa de TOEFL no dia, você não vai fazer 2, 3, 4 textos. Porque uma habilidade só, sua cabeça cansa. Então, você vai fazer um texto, um áudio do listening, uma questão de writing, puxa habilidades diferentes. Beleza?